Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao canal Monarquia Livre e trago a vocês uma entrevista com Dom Antônio, entrevista realizada em 2007. Vamos acompanhar Dom Antônio, que é terceiro na linha sucessória ao trono brasileiro. Nosso tema de hoje. Nós vamos falar hoje sobre a monarquia. Isso. E o programa Espaço de Crescimento Pessoal tem a honra de receber em nossos estúdios Sua Alteza Imperial Real, Príncipe Dom Antônio de Orleans e Bragança. Dom Antônio nasceu no Rio de Janeiro, 24 de junho de 1950. É atualmente o terceiro na ordem da sucessão ao trono do Brasil. É católico, formado em Engenharia Civil pela Universidade de Barra do Piraí. É casado com a princesa Cristina, tem 4 filhos, Dom Pedro Luiz, Dona Amélia, Dom Rafael Antônio, Dona Maria Gabriela. Atualmente o príncipe reside com sua família em Petrópolis. Tudo bem, Dom Antônio? Muito prazer ter aqui o programa. Prazer ter você conosco. Nessa cidade tão simpática de Teresópolis também. Muito prazer aqui ter conosco. Eu queria começar a nossa conversa, que se eu quisesse, o período da monarquia, Dom Pedro II, final do período, até a queda da monarquia, até a proclamação. É perfeito. Eu gostaria de começar um pouco combatendo a ideia que nós temos hoje do Brasil de um país emergente, um país para o futuro, um país de segundo, terceiro mundo. Né? O Brasil não é um país de terceiro mundo. Ele já foi, né, o Império foi um país de primeiro mundo. Né? E continua, ele tem essa vocação de país de primeiro mundo. Um país riquíssimo, com um povo muito inteligente, um povo bom, crédulo, bom, que inclusive com boa índole, né? Muitas vezes acredita até demais pela boa índole, né? Uhum. Um povo muito criativo. Então nós estamos numa situação que não é ideal atualmente, essa situação é bem ruim, né? O país é uma situação bem ruim, não é devido ao seu povo, mas devido a uma situação política que vem desde a proclamação da República. Mas se nós formos estudar imparcialmente, nós vamos ver que na época da monarquia, na época antes do governo Dom Pedro II, né? Havia uma estabilidade, havia políticos sérios, inclusive pela própria vigilância de Dom Pedro II, né? Imperador, que ele anotava, que ele fazia questão de acompanhar de perto, não só a política, como os políticos, Então, quando ele sabia de alguém que tenha tido atos ilícitos ou de casos de corrupção, ele já anotava o nome das pessoas que estavam nessa história. E essas pessoas estavam queimadas. Por exemplo, para nomear alguém no Senado, o parlamento apresentava uma lista tríplice, né? Então o imperador escolhia normalmente entre essas três pessoas indicadas. E, em condições normais, ele escolheria o primeiro que seria indicado pelo parlamento. Né? Mas quando esse homem, essa pessoa, estava nesse caderno preto, né, aquele fatídico caderno preto do imperador, ele já não escolheria isso, ele escolheria o segundo ou o terceiro, porque essa pessoa já no passado tinha cometido atos ilícitos. Né? Então havia uma vigilância muito grande e os políticos, com isso, passavam a se preocupar com a real função, que é servir ao povo. Né? E foi uma fase áurea, nós tivemos termos econômicos, né? Desde os 25 anos de monarquia, os últimos 25 anos de monarquia, nós tivemos uma inflação de 1,65% de inflação média, né? Inclusive com a própria guerra do Paraguai, com todos os acontecimentos, essa inflação foi de 1,65%. O país era um país muito respeitado, e a própria moeda brasileira, é um país também, né, que tinha uma credibilidade muito grande lá fora. Um exemplo é que nós tínhamos aquela família Rothschild, né, de banqueiro, né? Uhum. Que é famosa. Como dote para o casamento da filha, de uma das filhas, ele doou o título da dívida brasileira, né? Com dote a filho. Nossa, então, mostra credibilidade. O que me causa estranheza é que na República não houve um movimento republicano, popular, contra um imperador ditatorial. Exatamente. Foi uma coisa feita às escondidas. Aconteceu isso mesmo? Foi um golpe. Tanto que quando fizeram um golpe, republicana, foi feito aquele golpe, né, quem era o cabeça era o Marechal Floriano, né,
quando, o que fazer com a família. Uns queriam até eliminá-los, como foi feito na Rússia. Mas eles tinham medo da reação do povo. Então, com medo da reação do povo também, embarcaram na família imperial à noite, para que não houvesse, para que a população... Manifestação. E como até nas revistas, isso feito com uma Veja, né, que teve há pouco tempo, uma reportagem, diz que o povo assistiu estupefato, né? Bestializado. É verdade que a Marinha queria tomar, porque a Marinha no Brasil naquela época era uma... Era a segunda marinha do mundo. Não, e a Marinha sempre foi, ela foi muito próxima, muito monarquista, e houve a revolta da Armada, né? Uhum. Que queria que houvesse, que voltasse ao status do país, ao estado de legitimidade. Porque a proclamação da República, inclusive a própria carta, a primeira carta de proclamação, né? Declarou provisoriamente. Esse provisório foi se estendendo. Dizendo que seria submetido então a uma consulta popular, né, para extinguir a monarquia ou não, para que ela fosse aceita. Mas aí fizeram a cláusula pétrea. Né? É. E essa cláusula pétrea durou 99 anos. Então os monarquistas foram amordaçados durante 99 anos. Nem o Partido Comunista foi, né? Tão tempo. Eu queria que o senhor explicasse isso, porque quando a gente começa a falar, quando houve o plebiscito, quer dizer, a primeira coisa é que a República foi provisória e o plebiscito aconteceu mais de 100 anos depois, exatamente, que deveria acontecer. Exato. E durante esses 100 anos tinha essa cláusula pétrea que, exato, obrigou aos monarquistas um silêncio forçado. É, queria que o senhor explicasse isso, porque as pessoas não sabem dessa violência. Dessa violência, né? E aí perguntam, mas eles nunca fizeram nada, não se fizeram, não se manifestaram. Então, eu queria deixar isso, que o senhor falasse disso, como é que é isso. A cláusula pétrea dizia, né, artigo, eu me lembro o número do artigo, né, mas da carta número 1 da República, seriam proibidas todas as instituições que pusessem em risco a República, as instituições, todos os movimentos que pusessem em risco a instituição republicana. Então, isso é claramente a única, se não existe toda, uma única instituição que contém a República, é a monarquia. Né? Então, era um artigo feito exatamente para calar os monarquistas e amordaçar os monarquistas. Então, durante todo esse tempo, até a Constituição de 88, né, quando foi feita aquela. A cláusula pétrea foi retirada somente na Constituição de 1988. Exatamente. Então foram 1889 a 1988, praticamente 100 anos. Né? Então os monarquistas estavam proibidos, inclusive se reunirem. Né? Era crime, era proibido. Exato, era proibido. Pela Constituição. Pela Constituição. Era crime de traição na pátria. Né? Então os monarquistas, eles foram até heróicos. Porque eles faziam reuniões entre eles. Ele nunca morreu, porque isso sempre diz que em todo brasileiro, todo republicano, há um fundo monarquista. E ele não morreu porque, por mais que se queira apagar a história, ela vem. Porque começa a consultar. E o Brasil antes, como foi? Aí começa a estudar seriamente e vê que não é. O Brasil não é aquele país que se apresenta. É uma história que tentaram apagar. Né? Não é um país que se apresenta na República, por exemplo, um corrupto, um país do terceiro mundo, um país, enfim. Não, o Brasil tem uma história aí. E quando se estuda o passado, vê uma riqueza de tudo passado. E o interessante é que não foi só Dom Pedro II. Começa desde a colonização, até com o Dom João VI. Existe uma continuidade. Né? Dom João VI veio para cá. Não foi uma fuga, não foi fuga. Napoleão foi simplesmente uma retirada estratégica. Né? Ele trouxe toda a corte, toda a casa, foi uma estratégia num momento de guerra. Exatamente. Todas as estratégias são várias. Se tivesse lá, ele devia ser preso, ia ser tomado em Portugal, ia ser tomado no Brasil, seria tomado pelos franceses, conseguindo também. Aí fez o Reino Unido, Brasil, Portugal, Brasil, Algarve. Né? É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. E curte aí e compartilhe com seus amigos, parentes, colegas e familiares o vídeo de Dom Antônio, que falou sobre a queda da monarquia e o estrangulamento de nós,
como monarquistas pela cláusula pétrea que nos não deixava o monarquista se expressar. Um grande abraço e até o próximo vídeo.